De algumas décadas para cá, houve uma intensa desvalorização da produção cultural, proporcionada por ideologias que geram a inferiorização do ofício da arte. Eu vejo a arte bastante desvalorizada hoje em dia, como uma mercadoria banal para consumo, e não como um sistema de reflexão. Vejo o artista extremamente desvalorizado, tanto que algumas pessoas nem consideram a arte uma profissão. O artista muitas vezes trabalha sem condições trabalhistas que sejam condizentes com a de um trabalhador. A gente tem uma dificuldade de enxergar o artista como um trabalhador, a gente sempre enxerga o artista como alguém que está se divertindo produzindo a sua arte, e não que ele não possa, a gente pode se divertir trabalhando, mas acima de tudo o artista ele é um trabalhador também. A sociedade atual na qual estamos inseridos tende a ver os artistas como pessoas sem preocupações, pessoas que apenas servem para entretê-los. É como se esses artistas estivessem em uma sala escura, batalhando pelo aperfeiçoamento, batalhando para mostrar o que eles têm de melhor, enfrentando bloqueios artísticos que os impedem fortemente de produzir qualquer coisa. Mesmo ao se esforçarem durante horas e horas, eles acabam por não receber a devida atenção que deveriam. Bom, durante o processo de criação de espetáculos, até obras e musicais, tem uma certa energia assim, do criador. Porque quando ele está no seu processo criativo, ele não tem que pensar apenas nele mesmo, assim, ele tem que pensar no público que ele vai apresentar e até na equipe com que ele vai trabalhar. Um exemplo básico assim, é um musical, onde os atores vão ter que incorporar o seu papel, os músicos vão ter que tocar com emoção, e até os contra-regras vão ter que ficar espertos, porque sem eles o musical não se move. Então, assim, fazer parte de um musical é como trabalhar numa empresa, sabe? Se alguém deixar de fazer a sua parte, ela não vai fluir corretamente. Aí vai ter problema. O mundo ele pode ser muito preto e branco às vezes. Mas com a arte, assim, as pessoas vão ficando mais coloridas. Sabe? Porque com a arte, independente da área que você trabalha, da sua função na obra, ela pode mudar a sua vida de alguma maneira. Seja seu modo de pensar, de agir, ou em qualquer outro aspecto. A arte muda as pessoas. E sempre para melhor. Jovens que tinham problema, por exemplo, de depressão, de ansiedade. Aqui na escola de música, pessoas que, jovens, que são recomendados por psicólogo, vêm para cá não porque gosta de música, mas porque o psicólogo recomendou. Pessoas que, por exemplo, nós desenvolvemos um trabalho com uma ONG e chama Moriá, e essa ONG atende crianças de risco. Lá na ONG, elas, quando se vê com a música, muda a cabeça, gasta mais tempo dentro de casa, gasta mais tempo com o instrumento, sabe? Ela muda o interesse. É uma mudança de vida. Uma mudança então, de vida. A senhora pode dizer que a arte mudou sua vida também. Sim. Mudou sua vida. Hoje eu tenho 54 anos, vou fazer 55, e a arte é a minha melhor companhia. Sim. E aqui na escola são todos da família, né? Bom, a arte ela serve para mudar a vida das pessoas, né? Para passar olhares e visões de outras realidades que a gente não vive. O aproveitamento e o estudo da arte é uma coisa muito boa, porque ajuda a formação de todos e de tudo. E querendo ou não, a arte está presente em tudo. Então, é um modo da gente poder dizer que todos nós vivemos a arte, mas a gente não enxerga, então só temos que aprender a vivê-la.